nossos pecados. Reverendíssimo irmão no sacerdócio, conterrâneo da terra maravilhosa de Amargosa, Padre Valdo, querido povo de Deus, queridos ministros extraordinários da Eucaristia, coroinhas, queridos seminaristas, autoridades aqui presentes e representadas, e amado e querido povo de São Felipe. É a primeira vez que aqui venho celebrar uma noite do novenário, se não me falha a memória. Por outras vezes já estive muito aqui, dos anos 90 aos anos 94, sempre estive aqui. Então o pessoal dessa época deve lembrar de mim, sempre presente aqui eu estava. Mas hoje, ao convite do nosso irmão Padre Walter, nós nos colocamos com muita alegria, desde já fazemos parte da mesma forania, né? A nossa forania São Pedro, né? Trabalhando, estou em Dom Macedo Costa, a paróquia, uma das paróquias recém-criadas pelo nosso bispo Dom Valdemir, a paróquia de São Roque, e também estamos trabalhando na formação do Seminário Maior em Salvador. E buscando sempre fazer essa comunhão, procuramos sempre nos colocar à disposição do outro, desde quando fazemos parte desta mesma família, desta diocese, na qual nós procuramos anunciar o amor de Deus. E hoje, nesta sétima noite do nosso novenário, diante do tema que vocês já vêm refletindo, família, igreja, comunidade, família de famílias, e o tema de hoje, família, o primeiro lugar da iniciação cristã. Nós vamos procurar nos colocar de tal maneira que possamos nos sentir família, família que procura viver os ensinamentos do Senhor através da prática do dia a dia. E como nós sabemos, é Páscoa, tempo de renovação, tempo de alegria, tempo de encontro com o ressuscitado, para experimentar com ele de uma vida nova, ressurgida para o amor e para a missão, sentindo o nosso coração arder com as suas palavras, assim como sentiram os discípulos de Emaús. Com esta certeza, temos nos reunido em comunidade e como comunidade, durante estas noites, para levar a nossa prece de ação de graças a Deus por meio de nossos padroeiros, São Felipe e São Tiago. Aqui viemos sedentos da palavra de Deus, que nos deixa uma convocação. Somos igreja, comunidade, família de famílias. Refletindo nesta noite que a família é o primeiro lugar da iniciação cristã. Isso nós devemos ter consciência e vamos procurar enfocar mais esta realidade. Veja quantas coisas importantes temos a refletir, bem como nos inquietam com esta temática, a começar pelo tema geral, no qual a igreja é definida primeiro como comunidade, pois não é um lugar do individualismo, do isolamento, da solidão, mas pelo contrário, é o lugar da comunhão, do encontro fraterno, da solidariedade, e é por estes laços que se firmam na caminhada cristã que ela se torna família de famílias. Ser família de famílias, meus irmãos, é reconhecer que a nossa união deve ser tão forte,
que o nosso amor comum deve ser tão grande que agora somos uma só família, a família dos filhos de Deus, que segue ou buscam seguir os ensinamentos de Jesus, nosso Senhor, vivo e ressuscitado, e que caminha a seu lado. Então essa presença vai nos fortalecer cada vez mais. Essa presença e essa certeza de que Cristo está em nosso meio nos faz viver ainda mais a comunhão, o amor. Se queremos ser família, se queremos ser igreja de Jesus Cristo, não existe espaço para o individualismo, para o isolamento, para a solidão, não. Somos comunidade. Devemos viver a comunhão, e o ressuscitado está presente no nosso meio, nos impulsionando, nos fazendo perceber que a comunhão nos traz tranquilidade e nos faz viver um mundo de paz. E tudo isso nasce de uma catequese, a partir do querigma que nós procuramos sempre aprender. E quando nós falamos em iniciação cristã, falamos do anúncio, do querigma, da boa notícia. Por meio da catequese, queremos sempre mais fazer com que esse Cristo, com que esse Jesus possa ser conhecido. Assim como Jesus faz aos discípulos de Emaús, como Felipe faz com o eunuco na estrada, é falar de Deus e levar o outro a fazer o encontro, a experiência pessoal com Deus, por meio de Jesus e do seu mistério pascal, tal qual São Pedro fez na primeira leitura que nós ouvimos. Mas, para fazer essa experiência, meus irmãos e minhas irmãs, é preciso que o conheçamos a Jesus, e esse conhecimento, essa catequese precisa começar em casa. A família, que por natureza é um lugar do diálogo e da comunhão, deve ser um lugar de se falar de Deus, de rezar juntos. Atitudes tão simples como tomar a bênção, agradecer a Deus, ensinar a rezar. Por exemplo, precisamos voltar a existir em nossos lares. Tudo isso precisa se fazer presente nos nossos lares. Se em nossas casas não falamos do amor de Deus a nossos filhos e entre nós, quem o fará? É comum dizer: o mundo está sem Deus, mas porque as nossas famílias estão esquecendo de iniciar seus filhos na fé. Quantas crianças chegam hoje à catequese sem saber traçar o sinal da cruz, sem saber rezar o Pai Nosso, um Ave Maria? Esses valores não podem se deixar perder. É preciso que nós cultivemos a catequese da continuidade, aquilo que as crianças já aprendem dos seus pais. E a gente, eu não sou tão velho, né? Eu sou ainda, estou naquele meio, estou pedindo a Deus para esse tempo. Mas a mãe dizia: vamos para a cama, todo mundo, vamos aprender a rezar pelo sinal da Santa Cruz. A gente ria, tomava um tapa e ia fazer sério. Era assim, tinha melhor de graça, né? Fazia pelo sinal da Santa Cruz, depois rezava o Pai Nosso, Ave Maria. Quando a gente ia para a catequese, a gente já sabia rezar o Pai Nosso e Ave Maria. Hoje não. Hoje as crianças não sabem rezar. Por quê? O WhatsApp, a televisão. As crianças dão um show na gente. Sabe muito mais. Quando eu quero uma coisa no WhatsApp ou no celular, eu dou a minha sobrinha menor. Interessante
como os valores vão sendo substituídos, e não são muitas vezes para o bem, não é para tirar ninguém da televisão nem do celular, não. Meio de comunicação que devemos ter presente e educar as crianças, as adolescentes, para que possam buscar o que é mais importante. Mas os valores de ensinar a rezar, de ensinar a buscar as coisas de Deus, isso deve nascer sempre mais, isso deve se firmar sempre mais na nossa família. Como cantávamos, né, com o Padre Zezinho. Vocês lembram de um canto de Padre Zezinho? Que eu vou tentar, cadê o coral? Meu Deus, vocês estão aí, vê se conseguem acompanhar, né? Tudo seria bem melhor se o Natal não fosse um dia, e se as mães fossem Maria, e se os pais fossem José, e se a gente parecesse com Jesus de Nazaré. Estou pensando em Deus, estou pensando no amor, estou pensando em Deus, estou pensando no amor. Vamos repetir de novo. Tudo seria bem melhor se o Natal não fosse um dia, e se as mães fossem Maria, e se os pais fossem José, e se a gente parecesse com Jesus de Nazaré. Veja, já imaginou? Porque Jesus, Maria e José, a Sagrada Família. Maria foi escolhida não por ser a mais bonita, mas por ser uma moça que era obediente a Deus, uma moça de oração, que procurava cumprir com suas atividades, educadas por Joaquim e Ana, e José no mesmo caminho. Não é preciso que todo pai seja José, toda mãe seja Maria, e que nós procuremos nos parecer com Jesus de Nazaré, o mundo seria outro. Assim, meus irmãos e minhas irmãs, diante dessa realidade, a liturgia de hoje nos traz na primeira leitura o que ouvimos a catequese de Pedro, que fala do mistério pascal de Cristo, centro de nossa fé, renovando a esperança do povo na misericórdia e na graça de Deus. Devemos repetir o agir de Pedro, anunciando Jesus, e não há lugar mais propício para fazer isso do que a nossa família, que também precisa ouvir e compreender a palavra de Deus. Devemos começar de casa. São Paulo, na segunda leitura, nos lembra que se reconhecemos a Deus, se pedimos as coisas a Ele, devemos também respeitá-lo. E como viver este respeito a Deus no mundo no qual o sagrado se banalizou? A Semana Santa virou feriado e as pessoas têm se esquecido de promover o bem comum. E Paulo lembra: Deus vos resgatou por seu amor, ressuscitando a Cristo, e que nossa fé e esperança devem estar nele. Assim, irmãos, é hora de voltarmos o nosso coração a Deus e com nossas famílias fazer esta experiência. Nunca é tarde para recomeçarmos a nossa caminhada e buscarmos a Deus. E São Lucas, no Evangelho de hoje, mostra-nos a experiência do encontro com o ressuscitado por meio dos discípulos de Emaús. Tristes, desanimados, sem esperança, caminham com Jesus sem reconhecê-lo, mas ao ouvir suas palavras, sentem o coração arder, como se reaquecesse, como se enchesse, se plenificasse dessa palavra de Deus, que não passa por nós sem deixar sinal. Muitas vezes também estamos desanimados, estamos tristes,
mas tenhamos a certeza de que Deus, de que Jesus não nos abandonou. Nós é que nos deixamos ser levados pela tristeza, pela dificuldade, e não queremos reconhecer Jesus. Mas quando nós procuramos descobrir essa presença que já se faz presente na nossa vida, nós nos alegramos, nós nos tornamos vencedores. E os discípulos de Emaús nos mostra este exemplo. Eles vão reconhecer a presença de Jesus por meio da fração do pão. É na Eucaristia, ao redor da mesa, que reconhecemos o Senhor. E a alegria de estar com Ele é tão grande que não nos permite ficar parados, mas nos impulsiona, nos leva à missão, nos faz compartilhar destas alegrias com os outros, proclamando as boas novas de Jesus. E a família hoje, diante da nossa realidade, é chamada a repetir a experiência dos discípulos de Emaús, reconhecer a presença de Jesus por meio da palavra e da Eucaristia e transmiti-la aos outros, iniciar a fé, ensinar a caminhar na fé, falar de Deus, nossa, como Ele cuida de nós. Deus nos ama. Jesus quer estar sempre mais perto de nós. Ele nos envia a missão, e a maior missão que nós temos de realizar é viver o amor um para os outros, o mesmo amor que Ele derramou na cruz por cada um de nós. Que sejamos irmãos e irmãs plenificados desta alegria pascal, e encontrando-nos com o Senhor, saibamos compartilhar desta boa notícia com todos, especialmente aqueles que estão em nossos lares. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.